noite, pessoal. Aqui quem fala é a Karen Rodrigues. Hoje eu tô com uma pessoa super especial. Além de ser meu marido, ele trabalha aqui atrás dos bastidores, ele é o dono da TV Galáctica. E hoje eu quero entrevistar ele, porque ele também é contatado. Bem-vindo, Wagner Dorim. Boa noite, pessoal. Mais uma vez a gente tá aqui, hoje não como dono, mas como entrevistado aqui da esposa, né? Dorim, conta aqui pro pessoal todas as tuas experiências extraterrestres. Ele não teve pouca, vou explicar aqui para vocês. Como eu tenho muito a fazeres aqui no TV Galáctica, na minha vida pessoal e na vida também de trabalho, às vezes eu fico meio desconectada, porque eu sou canalizadora, vocês sabem, eu não sou médium. Então, quando os seres precisam falar comigo, adivinha quem eles procuram? Conta essa história aqui para o pessoal entender. Gente, tudo começou há 3 anos e meio, mais ou menos. Eu vim dançar no início da primeira versão da TV Galáctica. E cheguei aqui, vi essa loira, tamanho de mulher, eu sozinho. Olha aí. Beleza, aí saímos, fomos dar uma volta, começamos a ficar juntos. Quando eu cheguei na minha casa, no dia seguinte, a gente estava se falando de madrugada. Aí olhei na janela, tinha um negócio prateado. E eu liguei para ela, falei, olha, tem dois prateados aqui me olhando pela janela, não sei o que está acontecendo. Ela falou, não, é que eles vão primeiro para saber com quem eu estou me envolvendo, quem é a pessoa que está ficando do meu lado. Aí eu falei, Karen, aconteceu isso, não foi, Karen? Foi, porque assim, naquela época que eu conheci ele, eu estava tendo um trabalho muito forte com seres de Vênus. E eles são muito rígidos, eles são muito sérios, muito focados, eles não brincam, eu sou super brincalhona. Então, eles sempre falavam para mim que se eu fosse me relacionar com alguém que não tivesse uma frequência vibratória suficiente, eles iriam tirar da minha vida. Isso eles deixaram sempre bem claro. Então, quando eu comecei a me relacionar com ele, eles foram lá na casa dele, ficaram lá, acho que energeticamente, porque eles têm uma frequência muito alta, não tem como eles se materializarem. Como o Wagner tem mediunidade, explica aí pro pessoal. Isso tudo começou aí, né? Porque acho que ele já tinha contato antes e não sabia. Gente, eu nasci com esse dom, né? Eu nasci com o dom da vidência e da clarividência, né? Sempre, por exemplo, entrando dentro do metrô, eu sempre olhava o metrô cheio. E não era. O metrô tinha as pessoas encarnadas e desencarnadas. Nisso eu também... Antes de conhecer a Karen, eu trabalhei no kardecismo, né? Eu trabalhei com o presidente da Câmara, o presidente da casa onde eu trabalhava. Ele sempre falava pra gente na palestra, olha pessoal, a gente vai se falar muito por telepatia. E ele ensinava a gente a falar um com o outro lá com telepatia. E sempre ele falava, olha, aqui tem uma nave que para em cima da nossa casa, que nossa casa nada mais é do que um pronto-socorro espiritual. E eles trazem pra gente as pessoas que eles vão passando por aí. Ou se não, que hoje eu sei que é a nave Santa Esmeralda, ele ajuda as casas kardecistas, né? Que seja... Eles vão recolher também os obsessores, vão ajudar também, né? Isso aconteceu há muito tempo atrás. E hoje eu venho entendendo que o chiado que eu escuto no ouvido... Aquilo que eu ando escutando hoje, são eles falando comigo. E nisso, a dona Karen Rodrigues foi morar comigo, né? Muito rápido, né? Por sinal. Foi assim, em questão de um mês, a gente já estava morando junto já, sabe? É como se diz, é uma paixão, um amor, uma coisa assim que... Uma história que vem de outras galáxias, de outros planetas, né? E a gente veio se encontrar aqui. Eu, um cara totalmente da Terra, ele encontrar acha. Com uma ET dessa daqui do lado, né, gente? É uma coisa, assim, meio louca. Mas, Dorim, eu quero que você conte pro pessoal, porque quando eu fui morar com ele, tudo era diferente. Eu fui morar no Embu, que não é São Paulo, eu pegava trânsito todo dia para chegar aqui no Galáctica.
O Galáctica naquele momento não estava dando certo, então eu vivi estressada e eu me desconectei. Aí adivinha quem eles procuraram? Quero que você conte todos esses detalhes. Inclusive, para vocês verem como tem a ver com a frequência vibratória, eu trabalhava com seres de Vênus, com os seres de Vênus, e ele começou a receber uma raça chamada Oroque. Cara, esses caras eram muito fofoqueiros, era muito engraçado. Eu quero que você conte pro pessoal, conta suas experiências, porque foi muito surreal. Gente, era assim, essa mulher, ela foi morar comigo, início eu olhava do lado dela, eu via um comandante, hoje eu entendo que é um comandante. Eu falava, tô dormindo com um homem do lado? Mas beleza, quando chegava 3 horas da manhã, toda noite, vinha um ser do lado, que é o Oroque. Né? O Oroque, ele vinha, ó, acorda a cara e fala pra ela. Aí ele falava da vida de todo mundo, ele contava pra ela o que estava acontecendo, o que ela deveria fazer, e passando sempre um relatório pra ela das coisas que estavam acontecendo. Isso foi várias vezes. Eles falavam assim, ó, Karen, não é pra você falar isso. Inclusive, ela é uma felina, que ela tem a Orione. Foi ele que me falou o nome da Orione. E ele falou, o Ilka, que andava do lado dela, que era um ser prateado muito alto, que agora, de vez em quando, ele aparece. Dos Orgonites. Dos Orgonites, do Energia K. Ele vai se afastar um pouco, mas a gente está aqui. Nisso, gente, veio o Oron. O Oron, sem eu saber, é um felino, é um comandante felino. Ele é comandante da guarda da Karen, né, que é a Orione. E ele começou a falar, você tem que cuidar dela do mesmo jeito que eu cuido. Então, é uma coisa assim muito, muito diferente. Porque pra mim eu conheci o quê? Caboclo, eu conheci Ogum, eu conheci as entidades da Umbanda. Aí, como um bom filho de Ogum que eu vi um felino, que era o Oroque. É, o Oron. Aí ele falou assim pra mim, olha, a gente tá aqui pra cuidar da Karen. E com muito tempo, gente, foi acontecendo coisas e a gente foi em algumas emissoras de TV falar sobre isso, porque quando a Karen recebe alguma informação que às vezes eles passam pra mim, até hoje estão passando. São várias informações, são várias coisas que eles passam para mim. Inclusive teve, eu tenho, o Dorim é o nome de um cigano espiritual que eu tenho. E aconteceu uma coisa muito engraçada, que para mim, né, eu que para mim projeção é normal, começou de manhã a Karen estava conversando comigo e eu estava no celular, de repente, deitou a gatinha do nosso lado, a Esmeralda, e simplesmente, pessoal, assim do nada, eu fui levado para a nave, e nisso eu vi o Dorim, eu vi Ogum, eu vi todas as entidades da Umbanda, estavam do meu lado. Nisso tinha o Oron e o Oroque e vários outros seres que estavam também próximo de mim. E eu fui levado para uma cápsula, onde tinha uma espécie de um creme, uma espécie de um líquido. E eu falei, o que, que eu estou fazendo aqui? Aí o Dorim falou para mim assim, olha, eu, na verdade, eu sou um extraterrestre. E eu não me apresentei para você como extraterrestre, porque você não ia entender. Você não ia entender. Então, você não estava preparado para me ver da forma normal, como eu sou, um extraterrestre. Eu falei, mas eu não estou entendendo o que, que eu estou fazendo aqui. Ele falou, não, eu estou... Aí tocou o celular, que era 8 horas da manhã. A Karen falou, desliga. Daí você estava contando da projeção que você teve que passar por uma câmera de descompressão, higienização, que a gente sabe, né, que é para subir a frequência vibratória. E aí, o que, que aconteceu? Gente, aí o Dorim, ele falou para mim, olha, você não está preparado para me ver. Eu me projetei para você como um cigano, mas na verdade eu sou um extraterrestre, estou aqui. Ele não me falou a raça dele, né?
Só que nisso, gente, tava o Oron e o Orok lá. E o Orok, o Oron, ele me falou: olha, Dorin, eu vou falar com você agora que o ser que eu sou comandante dos Rancor. Então ele é um dos comandantes do Rancor, que é uns felinos que... Você pode falar até melhor sobre os Rancor, cara? Bom, os Rancor são felinos, felinos guerreiros, felinos de uma guarda que eles vêm aqui para proteger o planeta Terra. Existem vários tipos de felinos, tá bom? Existem os felinos que fazem, que cuidam dos portais, né, para não passar qualquer nave ruim, essas coisas, etc., aqui nessa nossa galáxia. E existem os felinos, que são um exército, e eles são muito bravos. Quando eles aparecem, praticamente as raças negativas, elas saem correndo, porque eles não vêm para guerrear, porque nem precisa. Eles são muito fortes. Vocês podem imaginar felinos gigantes de mais ou menos de 4 a 5 metros, todos sarados, tipo Thundercat mesmo, com garras. E quando eles entram, vocês podem acreditar que é uma coisa brava. É, Silva Neuza, não está no YouTube, como acabou a luz aqui e voltou, não tem como a gente voltar no YouTube e fazer tudo pela metade. Ele vai unir esses programas e aí vocês vão poder... acompanhar ele direitinho. Mas vão compartilhando aí, pessoal. Ajudem aqui a gente, para o pessoal ver que a gente voltou. Ó, a Ritinha, o Denis está aí, que eu estou vendo a fotinha. A Ritinha, a Silva Neuza, Márcia Elisa Bondan, boa noite a todas vocês. Ajudem a compartilhar, para o pessoal saber que a gente voltou. Enfim, esse felino, o Rancor, ele se apresentou para mim. Acho que foi no começo desse ano, né, amor? Foi no começo desse ano. No começo desse ano, quando eu estava atendendo um paciente, o Otávio. E o Otávio voltava muito aqui no meu consultório, falando que estava com energia baixa e que ele sentia que ele estava sendo invadido. E eu falava: Otávio, você não precisa fazer a mesa toda hora, não é assim, a gente está te alinhando. Enfim, com toda essa história, uma das últimas vezes que o Otávio voltou, porque ele até acabou fazendo o curso, depois da mesa, os Rancor se apresentaram falando que ele estava clonado em outro planeta. E eu, naquela época, eu não tinha ideia o que era clone. Eu tinha ouvido falar de clone extraterrestre, mas eu não tinha ideia do que era. E ali eu tive que ter uma reação muito rápida. E como eu tenho noção do que são seres positivos e negativos, naquele momento, pelo escândalo do felino, que ele era grande, ele falava, ele abria a boca, ele... era todo imponente, ele falava: só eu que posso resolver isso, manda eu ir lá, eu só posso isso se você me mandar. Era muito louco isso. E o cliente na minha frente, eu tendo aqui a visão em holografia, como se fosse uma TV. E eu falei para o cliente: só um pouquinho que eu estou tendo um DR aqui com um felino. E aí, naquele momento, eu percebi que eu poderia liberar ele, porque ele estava explicando como que era o clone, como é que eram os alinhamentos do clone, tudo que o meu cliente sentia era clonagem, porque eles estavam vampirizando o campo eletromagnético do meu cliente e o campo etérico dele, estava meio que sugando energia. Até que ele foi, quando ele foi, ele me mostrou como que ele desfazia o clone, como que ele brigava, e na hora que ele chegou lá para desfazer, todos os greizinhos e todos os seres saíram correndo. E mesmo assim eu fiquei com medo de ter colocado meu cliente em perigo. Será que eu fiz certo? E aí ele voltou, eu resolvi ligar para a Cris de Pascoal, que é uma amiga minha, que também tem programa aqui na TV, que é uma felina, e falei assim: Cris, tem a possibilidade de existir uns seres felinos? E descrevi eles inteiros. E a Cris falou: tem, eles são do exército. E inclusive, cara, eles são muito bravos. E eles existem, eles fizeram parte... quando teve a guerra na Índia, né, que teve aquelas naves da Índia e tal, e eles vêm para recolher todos os reptilianos, etc. e tal. Enfim, o Dorin, que é o cigano, que se mostrou como cigano, né, a linha cigana dentro da Umbanda, teve uma moça que perguntou na outra live: como assim, será que eu tenho contato com eles? Explica aqui, Dorin, que você é mais conectado com isso. Olha, Rita, Maria, Batista,
fico triste, adoro você, mas não consigo ouvir, chega muito baixo. O que eu peço para você é colocar fone de ouvido, porque o som, a gente fez um teste agora há pouco, ele está no último na minha mesa de som aqui. Mas vocês podem, se achar que todo mundo achar que está baixo, eu vou dar um jeito aqui de ver se eu aumento um pouquinho mais. Vocês podem estar me ajudando, que eu sempre fico atrás, né, melhorando para vocês. Então eu posso sair aqui e fazer. Bom, como eu falei, eu estava dentro da nave e eles... Aí eu comecei a ver, gente, eu comecei a ver Ogum, comecei a ver Oxóssi, comecei a ver... E fiquei feliz, porque ali, gente, a gente vê que é uma união, não importa, não importa... a religião que você tenha, a etnia que você tenha, se você é terapeuta, se você é umbandista, kardecista, evangélico, não importa. É assim, eles aparecem para vocês e estão ali conversando com vocês. Eu fiquei admirado de ver o Dorin falando comigo, eu sou um extraterrestre dentro da nave. E nisso ele falou, eu estou te preparando com esse líquido, com esse creme, não sei, eu estava dentro da nave. E quando eu voltei para a minha cama, eu voltei assim, mais forte, com mais energia, porque eu fui levado e trazido de volta. Isso foi uma das projeções. A outra foi em Campo Grande, gente. Campo Grande estava tendo a fogueira lá, estava eu, a Karen, todo mundo junto. Professor Lúcio, o Walter... A esposa, a Liliane Felim, e simplesmente eu parei e simplesmente lá começou a parar o tempo, gente. Começou a parar o tempo, você não escutava mais nada, simplesmente o vento parou e veio e me colocou a mão no peito, um ser de muita luz mesmo, que eu nunca tinha visto na minha vida. E ele falou assim, eu vim para te ajudar nesse problema no coração que você tem. Você tem que ser mais calmo, você tem que ir com... Você tem que ir muito mais calmo. E você tem que maneirar mais. Tanto que eu faço poucos programas, eu não faço mais como fazia antes, eu fazia vários programas. E você vai começar a cuidar de pets, você vai começar a trabalhar com a luz, começar a trabalhar com benzimento, com reiki. Na verdade, gente, eu faço uma mistureba de atendimento louco. E lá veio essa resposta. E nisso, ele me elevou meu corpo e eu fui levado para cima das montanhas lá. São montanhas imensas, não sei se chama de montanha aquilo. É, a gente chama de montanha. Então, aqueles canyon. Eu fui levado lá em cima, flutuando. E aí a Karen começou a me chamar. Aí ele pegou e me trouxe de volta, porque ela não estava entendendo. Eu fiquei parado. Você estava em transe, isso não foi uma projeção, você estava em transe. Então, e eu fui levado para lá. Nisso acabando, eu escutei um grito da Karen. E na hora, um ser tinha encostado na perna dela. Né? E ela tomou um susto. Físico. Físico. E nisso, gente, eu também... Fui levado para perto da Liliane Felim e perto do Romildo, aonde na hora desceu um clarão, foi aberto um portal de luz azul e me envolveu a Liliane Felim e eu vi o Romildo mudando de formas, eu vi a Liliane mudando de forma, mas eu vi eu, gente, muito grande, e eles estavam pequenos. E eles falaram assim, eu vim para fazer a reprogramação do Romildo, reprogramação da Liliane, e eu fiquei ali parado, vendo tudo aquilo, e foi uma coisa incrível. E eu voltei de lá, gente. Minto, tem mais uma coisa que aconteceu lá. Nós fomos até o Cânion no outro dia de manhã. A curiosidade. A pé. E a Karen ficou conversando com o professor Lúcio, né? Como uma boa repórter da TV Galáctica também, apresentadora aí também. Ela ficou entrevistando o professor Lúcio. Nós fomos para lá. Nisso, nós passamos pelo um rio.
atravessamos e nós fomos entrar na floresta. Eu e a Liliane Felim, gente, nós escutamos os elementais e as fadinhas lá. Eles faziam assim, a planta estava todas paradas, mas uma falava oi. Aí eles falavam para a gente, vocês não podem entrar aqui na mata. Vocês não podem entrar aqui na mata. Aí a gente parou, falou, tudo bem. Aí eles falavam oi para a gente, falavam oi para mim, para a Liliane. Nós achamos uma clareira no meio da mata. Aí saímos dali, eu e a Liliane. O Walter foi na frente e ele parou em frente a uma pedra. Ele ficou parado assim em frente a uma pedra e falou, a energia aqui. Gente, ali era um teletransporte. Porque quem estava ali naquela pedra, aí a Liliane Felim subiu na pedra. Eu falei, Liliane, volta pra cá, você não vai não. Porque a Liliane, gente, é muito rápida. Ela faz os transportes assim, eu falei, fica aqui. Ela tem toda a paranormalidade ativa. Então ela consegue ver portal e inclusive ela abre o portal. Era um perigo para ela, aquela situação dela ir embora e não voltar mais, né? Gente, foi uma coisa assim incrível o que aconteceu lá. E de lá veio mais um ser, que ele não me falou o nome, um ser extraterrestre. É o Rosa? É, o ser Rosa já trabalha comigo, esqueci, gente. Já tem um ser Rosa que ele não deu o nome, ele é da nova raça. E veio de lá também um outro ser elemental, que é um mago, né? Um mago, ele fala para mim que é um mago cigano, só que ele não me deu um nome. E veio também um outro ser extraterrestre, só que não deu um nome ainda para mim também. Eu vejo ele, tudo normal. São umas coisas assim, gente, que eu não sei, sabe? Eu não estudei muito. Não entro muito, eu estou aprendendo com vocês aqui, os apresentadores, eu escuto muito aqui o que eles falam aqui, todos os comentários. E cada dia eu aprendo mais, né? Porque eu durmo do lado de uma pessoa que ela fica com o notebook assim na cama e escutando, né? Eu estou com fone de ouvido, mas eu escuto, todo dia eu aprendo um pouco mais com a Karen Rodrigues. Mas conta desses seres, você não se expressou bem, Dorinho, você falou, ah, seres novos, como assim novos? Explica aí para o pessoal, que são seres que apareceram, deixa eu deixar claro aqui, que eles se empolgam e não explica. Os Rancor, eles são de Sirius, ok? Agora, o Orok que ele recebe, ele é um pleidiano, não, o Oron é um pleidiano e o Orok vem de outra galáxia, ele não é dessa galáxia. E esses seres, eles não são da Confederação Intergaláctica. Isso não quer dizer que é negativo, muito pelo contrário. Existem seres que ajudam os mundos, os planetas a evoluírem. E esse Orok é um deles que veio para esta galáxia, escolheu o planeta Terra para ajudar os contatados e as pessoas que estão nessa transição planetária, trazendo mais informação. Então, ele quando ele aparece, é uma fofocaiada... Mas assim, no bom sentido, é isso que a gente tem, ele tem que se expressar. E depois de um tempo, acho que foi ano passado, até quando o Maktub estava aqui, os dois receberam seres rosas, né? Foi coincidência que você comentou com o Maktub, e o Maktub, nossa, eu também estou vendo esses seres, explica isso. Não é que eles são novos, eles começaram a se mostrar muito pouco tempo aqui no planeta Terra. E falando nisso, nessa época do Maktub, inclusive ele está lá fora agora, tem um ser azul claro, que é bem clarinho, que ele fica lá fora, ele fica olhando também, e eles não passam um nome, eu acho que ainda eu não estou preparado para saber o nome deles, a raça deles. Inclusive, pessoal, eles me ajudam muito nas terapias aqui, me passando informação, tem um ser, que é o ser rosa que a gente viu aí no Maktub, é um ser do amor. Ele que traz a... Ah, o Rodrigo também viu. Então. O Rodrigo, professor de Reiki daqui, quando ele veio dormir aqui com a gente, na nossa casa, ele também viu. Conta aí, estou te cortando, né? Gente, é um ser rosa que passa o amor, ele passa a energia maravilhosa, porque na hora eu sinto ele como eu sinto ele. Por exemplo, ele para vocês imaginarem, ele nem projeção aqui dentro da casa eu não vejo, porque ele é muito grande, então... Eu vejo ele lá fora, eu sinto ele lá fora. Janaína, você conhece, você está perguntando se você conhece os Arcturianos.
Olha, gente, eu vivo com uma acturiana, tá? Eu vivo com uma acturiana, eu trabalho com a mesa porque minha mestre Karen passou a mesa para mim trabalhar. Eu vejo muitos acturianos, inclusive, gente, eu recebi uma informação que além deles serem médicos, eles são o que protegem a nossa terra aqui. A malha magnética. A não entrar nenhuma energia negativa, porque eles também são grandes guerreiros, os acturianos. Deixa eu explicar para ela, que a Silvana acho que não conhece o meu trabalho. Silvana, em 2016 eu comecei a entrar em contato com seres acturianos. Os seres acturianos, eles são seres da quinta dimensão, eles vêm da região lá de Botero. Em Arcturus tem vários sóis, várias luas e é um planeta. Os seres que eu me comunico, que se comunica comigo e com muitas pessoas aqui no planeta Terra, são esses seres que são médicos espaciais e que eles cuidam do nosso emocional para que a gente consiga evoluir aqui no planeta Terra. Evoluir no sentido de se desapegar das frequências de escravidão. A gente é muito preso aqui na escassez e no medo. E isso está gerando muito conflito interno com as pessoas. Então, eles ajudam a gente a viver no aqui e agora, através de frequências de luz, que desfragmentada a gente enxerga como mandala. Cada mandala tem muita informação, não é uma informação. Então, quando o Dianoz trouxe a público as informações das mandalas, não é porque é uma informação. Esta serve para a cura. Ela é muito mais profunda. Então, como essa frequência ela é sinática, ela atravessa de você olhar, ela entra na tua pineal e ela começa a trabalhar dentro do seu DNA, nos glóbulos brancos, você começa a se transformar. E quando você clama por eles, chama, eles vêm, porque eles estão aqui com a gente desde que o humano está no planeta Terra. Eles são nossos irmãos mais velhos. Eles também já passaram pela terceira e quarta dimensão. E agora eles estão na quinta. Então, existem também outros acturianos que vêm de luas, que têm especificações diferentes, que são os guardas, né, porque eles são verdadeiros militares também. Tem também os que cuidam da malha magnética. Esses com quem eu converso são os que cuidam do nosso emocional para a nossa evolução na quinta dimensão. Seria isso, só para explicar para vocês. E mais uma coisa, pessoal, vocês veem olhando para cá e para lá, eu gosto de olhar olho no olho, mas é que eu controlo a TV Galáctica, né? Eu estou daqui com a mãozinha para cá, para lá. E nós temos um sítio em Itapecerica, onde eu também teve outra projeção lá, pessoal. Normalmente eu vou para lá para benzer, para fazer benzimento, limpar. E eu limpar. É, né? Que assim, deixa eu explicar aqui, tadinho, eu estou cortando ele. Ele trabalha com energia muito densa, né? Ele faz a leitura do baralho, das cartas ciganas, xamânicas, e ele faz todo o tratamento de limpeza energética. Ele pega, ele bate as ervas. Bom, o paciente dele está ali, que ele é um excelente terapeuta e excelente cigano quando ele está trabalhando. O que que acontece? Cada pessoa que você atende, nesse caso dele, deixa um pouquinho da sua energia. Então, como ele também trabalha na TV, que tem pessoas que gostam, também tem o outro lado que não quer que isso aqui vá para frente, quem recebe, ele é o médium, ele recebe toda a carga. Então, a gente vai para o nosso sítio e lá ele descarrega toda a energia dos baralhos. Ele trabalha com 9 baralhos ciganos? 9 baralhos, né? 9 baralhos ciganos, o baralho, eu leio com o baralho cigano, baralho da Fraternidade Branca, que agora a mestra Doriana vai estar dando um curso aí, mas... Gente, é assim, eu já estou trabalhando com ele mesmo sem o curso. É uma coisa assim que foi canalizado mesmo. Verdade. E o que aconteceu, gente? Eu levei a mesa dos acturianos porque a minha esposa, eu falei para ela, tem alguma coisa acontecendo na mesa que eles estão passando para mim fazer diferente. Nós fizemos uma fogueira, e nisso começou a sair vários orbes, várias luzes de lá. Aí eu falei para ela, Karen, a gente precisa pedir a energia de Gaia para a mesa. Pois eu peguei a mesa, gente, como se fosse um ritual mesmo. É um upgrade que ele deu, tá? Junto com seres extraterrestres na mesa que eu ensino. E eu, na hora que eu estou benzendo, eu benzo com o cachimbo.
Porque como eu recebo em radiação... Da linha do preto velho? Salve os preto velho! Da linha dos preto velho, foi assim. Aí eu pedi pro preto velho, benzi a mesa, pedi pros elementais, pedi pra natureza. Quando eu falei assim, vem a felina Orione e vem os acturianos, vem o ser, ó, chegou a arrepiar, gente. Juro pra vocês, o cachimbo apagou na hora. Eu falei pra Karen, coloca o pé no chão, vamos... Como é que é, amor? Potencializar a sua mesa. A mesa. Porque, olha só, juntou as duas egrégoras, você tem que explicar. O pessoal, os preto velho, né, que são aqui da Terra, que estão até a quarta dimensão, e veio a Orione já, logo em seguida. Então, quando a Orione começou a vir a frequência dela, porque, deixa eu deixar uma coisa clara aqui, até uma cliente minha, muito amiga, Maria Helena, me perguntou. O que que acontece? Extraterrestre, de frequência muito elevada, ele não encosta em você e você não recebe ele de ficar virando o olho como um médium. Eles, a tecnologia deles é diferente. Se eles querem que você veja uma história, ele coloca uma tela mental. Eu estou aqui falando com vocês, eles colocam aqui, ó, não prejudica nem a minha consciência. Eu estou falando, eles estão aqui me mostrando. Então, não é evidência. É minha pineal acelerada vendo o que eles estão me colocando aqui. Tem muita gente que confunde holografia, porque os reptilianos trabalham também com holografia, te enganando. Não é essa holografia, é uma holografia de contar uma história, tá bom? Não existe o ser entrar dentro da gente e você receber um espírito extraterrestre, não existe. Quero contar uma coisa aqui bem séria para você. O que que acontece? Ele recebe radiação da linha dos preto velhos. São seres que viveram no planeta Terra, como ou escravos ou naquela... época da senzala, que trouxeram todo aquele conhecimento ancestral xamânico, que tem o conhecimento do que tem aqui em Gaia, que são as ervas, que são as fumaças, tudo que vai benzendo e melhorando vocês. Eles precisam do ectoplasma do médium para ele se manifestar. O extraterrestre de frequência muito alta, eles não fazem isso, gente. Eles fazem telepatia. Isso tem que ficar muito claro. Eu não incorporo ET. Eu nem sei o que é isso. Quando alguém começa a falar que está incorporando ET, eu não sei que ET é esse, porque deve ser da mesma frequência vibratória que a nossa, que é a terceira dimensão, que precisa de um corpo e um ectoplasma para poder se manifestar. Eu entrevistei uma moça que ela fala dos seres de Exige, para quem quiser depois pode olhar no canal do TV Galáctica ou no meu canal, Karen Rodrigues, que ela explica como que é a manifestação deles nela. Que é parecido com a incorporação kardecista ou de Umbanda, mas são seres de terceira frequência que nem a nossa, de terceira dimensão. Não são seres de alta frequência, de frequências muito elevadas. A gente não consegue incorporar esse tipo de seres. Então, tudo é telepático, tudo é muito sutil. O canalizador, ele não perde ectoplasma, ele não fica tonto. Muito pelo contrário, quando eu termino uma canalização, que vem um trabalho, vem um algoritmo, eu fico extremamente feliz, é diferente. Ele, quando ele recebe toda a egrégora dos preto velho, ele às vezes fica meio tonto, demora para ele voltar. Então, eu quero que isso fique bem claro aqui. Eu sou canalizadora, ele é médio. Então, não tem como ET encarnar. Então, quando ele vê uma frequência. Como ele tem a visão, os seres mandam para ele uma frequência de como eles são. Mas eles não ficam aqui do nosso lado, nem tem como. A gente teria ataque cardíaco, porque a frequência vibratória deles é tão acelerada, como se fosse uma bomba nuclear. Eu explodiria. Então, você tem que começar a prestar atenção e ficar atento nessa coisa diferente. Então, quando o Dorim, quando começou a vir a irradiação da Orione, na hora o cachimbo dele apagou, porque não precisa dessas manifestações de benzimento. É uma outra frequência. Não pensem vocês que seres de alta frequência vão lá desmanchar macumba, vão lá desmanchar coisa forte, porque eles não sabem disso, eles não têm esse conhecimento, eles aprendem junto com a gente. Eles podem te ajudar, sim, a frequenciar, podem trazer um rancor, vir aqui tirar um obsessor bravo, isso eles podem fazer, mas eles não têm essa frequência suficiente de ficar limpando as sujeiras aqui da terceira dimensão.
Então, precisa do trabalho deles com muito respeito, porque eu sei que dentro da ufologia existe um preconceito com quem é espiritualista, que trabalha com ervas. Para vocês saberem, a mesma frequência que uma mandala emite para você, em termos de sinática, é a mesma frequência que uma arruda vai interagir no seu campo áurico, porque ela está doando aquela frequência do planeta Terra, batendo ela, ela vai fazer com que o teu campo áurico expanda e ela, tadinha, ela vai morrer. Como a natureza, ela tem uma consciência, não é que nem a gente, que eu tenho a minha consciência, as plantas, elas têm uma consciência única, uma energia crística. Eles realmente vêm para se doar para o planeta Terra, porque o planeta é deles, não é nosso. A gente está aqui usando o planeta deles. É dévico. Então, quando você bate uma arruda, que isso o Dorin me deu curso, por isso que eu estou falando, teu campo áurico ele expande. É o mesmo que a mandala arturiana faz. Você olha para a mandala, ela começa a limpar coisas no seu cérebro, no teu DNA, mas de maneira diferente, frequências diferentes. A gente está aqui na Terra, num corpo tridimensional, matéria bariônica e precisa, sim, de limpezas da Terra, não é? E você é especialista nisso. Gente, eu vou contar uma coisa para vocês. Eu esqueci de contar o melhor. Como começou a melhorar minhas projeções, como melhorou a ter as canalizações, por exemplo, em falar com seres, que seja eles... Não é que eles falam, eles passam para mim em telepatia. Com orgonite, gente. Eu comecei, porque eu não durmo à noite. Aí eu comecei a usar o orgonite debaixo do travesseiro. E nisso foi abrindo a minha pineal. E foi abrindo mais minha visão, porque quando a gente chegou... Eu vou contar outro caso. Quando chegamos em Ubatuba, começou... Inclusive, olha, um abraço aí pro Ventura, que ele vai liberar um vídeo, gente, domingo, que eu vou estar colocando aí sobre as aparições lá em Ubatuba. É, legal. Inclusive... Eu estava lá, comecei a ver olhar para o mar, comecei a ver uma nave imensa saindo de dentro do mar e começou a sair as pequenininhas. E nisso eu comentei num programa que a gente foi de TV, né, amor? Foi. E o Ventura perguntou para mim, ele falou, nossa, você realmente viu. Porque para mim tudo era novidade, gente. É novidade de ver nave, ver seres, ver as entidades. Isso eu... Sou filho de mãe de santo e pai de federação espírita, né? E tenho duas irmãs espiritualistas e tenho um irmão também espiritualista. E você vai aprendendo. E de repente começa a vir esse bando de novidade para mim. Comecei a ver fada, mago, comecei a ver ET, comecei a ver os felinos imensos, que eles são muito fortes, parecem os Thundercats, que eles me protegem aqui, graças a Deus, nos protegem, né? E além disso, eu não abandonei as minhas origens, porque essa mulher não para de me dar curso, ela não para de me dar sermão todo dia para mim aprender um pouco mais sobre ufologia, de aprender a falar direito, para não fazer ela passar vergonha, que nem eu estou aqui agora, junto com ela, mas o meu jeito é esse, sabe? Eu até fico meio acanhado do lado dela, porque além de ser minha esposa, né, ela é minha mestra aqui, né? Eu não sou mestra de ninguém. Eu tenho ela como minha mestra, tenho a Doriana Tamburim, minha mestra. A nossa mestra, essa sim é mestra. É, um abraço aí, Doriana. Michele Gil, que eu vi aí que tá... Michele Gil também é uma pessoa muito, nossa, também é minha mestra, aprendo muito, ela canaliza coisas maravilhosas, eu sou fã dela. Um beijo pra você, Mi. E, gente, hoje existe também até o Reiki, né? Né, Karen? Que a gente... Nós somos reikianos, eu e a Karen. Vai vir Volta lá nas tuas experiências extraterrestres. Não, peraí, é sobre isso mesmo. Uhum. Inclusive, gente, eu fui fazer o reiki porque eu quis também aprender o reiki por causa do benzimento. É energia. Por causa da energia. Entender dela, né? Entender um pouco mais, como eu fiz jurei também, para entender um pouquinho mais. E projeção, gente, é que nem agora eu posso estar falando para vocês. Que quem está vendo a Karen agora aqui com os olhos de felina, pois ela está com a felina do lado. Como vocês veem essa nave azul, são as naves que realmente elas estão ajudando a gente nesse país nosso aí que está sofrendo várias mudanças e várias
vezes os seres chegam em mim e falam: Karen, tenha calma, que as coisas vão mudar, não se preocupe, porque ela fica preocupada, gente, que ela quer manter um preço em tudo. Eu falo: calma, que eles estão aqui do seu lado te ajudando, e ela quer ajudar vocês todos, gente, porque eu vejo essa mulher, ela dorme 3, 4 horas por dia, porque é estudando muito, é fazendo orgonite, é cada vez aperfeiçoando mais a mesa dela, para passar para vocês. Tanto que vai estar saindo a mesa nova aí dela, eles vieram falar para mim, né? Não era para falar? Mas... O lado escuro, às vezes, está aqui vendo, atrapalha. Não é para falar. Não é mesa nova, é o seguinte. Agora você já falou. Mas você falou para falar das projeções. E essa foi uma projeção que veio agora aqui. É, então. Acabou de... Como eu sou canalizadora e eu coloco muito pouco de mim, eu não me fragmento muito, eu sou muito correta com eles. O canalizador normalmente coloca 30, 50% dele, da experiência dele, dos estudos dele. Eu recebo muita informação e tenho que desfragmentar, isso não quer dizer que eu entendo tudo, eu não entendo nada, eu tenho que estudar. Então lá vai eu estudar. E aí eu tomando banho, uma ser maravilhosa me pedindo a mesa, e eu falava: não pode ser, não sou digna dessa mulher. E ela pedindo, toda vez que eu ia tomar banho, tá? Ela pede, cadê minha mesa? E ela já manda, assim, as figuras de que maneira tem que ser tratada. E eu falei: eu não sei se eu tô preparada pra tua frequência. Sua frequência é muito linda, que é a mãe Kuan Yin. Não é que ela, a Kuan Yin, veio. É a frequência egrégora dela que quer se manifestar aqui através de mesas. As mesas, a gente pode falar que são radiônicas, mas elas são as que levam as frequências corretas para vocês, através de gráficos, de imagens e de uma egrégora que está ali por trás. Então é isso, ele já me dedurou. Essa mesa não vai sair esse ano. Não, então eu estou falando da nova dos Acturianos, que está vindo aí uma versão mais forte. Tem outra, aí. E, inclusive, gente, eu vou falar sobre uma projeção de ontem à noite. Epa. Ontem à noite eu fui... me benzer, eu fui eu mesmo me benzer. Aí de repente vem a Karen, isso era umas 11 horas da noite, 11 e pouco. E eu falei: senta aí. Eu comecei a benzer ela. Daqui a pouco, gente, eu falei pra ela: para, que eu vou parar aqui com as mãos. Aí veio o meu gato e começou a mexer. Nisso, o gato queria pegar, eu comecei a chorar, porque eu senti a mãe Kuan Yin e Mestre Sun passando a energia para Karen, para ela direto, e o meu gato vendo tudo isso, aquela energia saindo das minhas mãos. E foi uma coisa assim que eu comecei a chorar, porque eu nunca tinha recebido essa graça da mãe Kuan Yin para transmitir para minha esposa, né? E até me emociona de estar falando dela. É muito forte a energia dela. É muito forte a energia dela. Do mesmo jeito que, voltando à mesa de novo, à mesa dos Acturianos, o Zancor falou: olha, a gente vai estar junto com os Acturianos nessa mesa. Sim, eles pediram. E os discos solares também, que é muito importante para reorganizar a frequência da tua casa, do seu lar, no tempo correto. A gente não vive no tempo correto. Teve uma moça que perguntou, Dorinho: ah, eu ajudo muitas pessoas, escuto muita lamúria e quando eu chego em casa eu fico ruim e eu acredito muito em vocês, quero ir nessas câmeras de regeneração. O que que acontece? Todo mundo tem energia, todo mundo tem uma frequência. Quando a tua está um pouco mais alta e você vai no ambiente que as pessoas estão vibrando baixo, você acaba doando a sua energia. Só que você doa, você não ganha ela, você vai perdendo. Então, tem pessoas que a gente chama de esponjinha, eu sou uma delas. O que eu posso falar para você, que existe os orgonites que ajudam a blindar o seu campo áurico. Só que o orgonite não é uma varinha mágica, você precisa usar, a mulher precisa usar por 28 dias seguidos. Eu estou falando dos orgonites da energia K, eu não me responsabilizo pelos orgonites de outras pessoas, tá? Aí você usa por 28 dias e o homem 21 dias, porque tem a ver com a frequência lunar. A mulher... é 28 dias e o homem 21 dias. Aí você consegue fechar o seu campo. Isso é uma das coisas que você pode fazer. Existem florais que te desconectam também de invasões energéticas.
Porque às vezes aquela pessoa que acorda falando maldita, te amaldiçoa, aquilo também faz com que você perca um pouco do campo eletromagnético. Para você estar sempre bem, você tem que estar com a frequência muito elevada, você tem que estar sempre positiva. E para quem vive nas grandes metrópoles é difícil, porque a gente pega o carro, sai, aí vem motoqueiro. Eu, por exemplo, eu programo o meu dia, eu vou fazer tal coisa. E quando eu vou ver, eu não consegui fazer nem um terço do que eu tinha que fazer e eu começo a ficar irritada. Isso é meu defeito. Eu já falei para todo mundo e falo sempre. Eu pareço o coelhinho da Alice no País das Maravilhas. Eu não tenho tempo, eu não tenho tempo. Graças a Deus, agora o universo me deu uma equipe que está me ajudando a eu poder trabalhar melhor para vocês. Porque eu de fato, estava me doando demais e acabei ficando doente. Não sei se vocês sabem, eu estou em tratamento, vocês veem que eu estou bastante inchada. Enfim, isso não interessa. Mas agora eu estou cuidando mais da minha pessoa, da Karen, vivendo um pouco para mim e com uma equipe me ajudando. Para vocês verem como os seres querem que a gente trabalhe, mas às vezes a gente também tem que ter responsabilidade do nosso corpo físico. Esse corpo aqui eu acabei esquecendo. Não foi, Dorinho? Alguém perguntou se eu vou estar fazendo o passe à distância, o benzimento à distância. Gente, eu vou estudar com a Karen um jeito da gente fazer um coletivão para vocês uma vez por mês aqui no Galáctica e ver se eu faço toda semana um programa para isso, para vocês. É um programa rápido, de 15 a 20 minutos, né? Para estar ajudando vocês. E lembrando a vocês que os acturianos, gente, eles estão sempre perto de vocês. Que quando vocês recebem o decreto, que é feito aqui ao vivo toda terça-feira às 20 horas da Karen, é passando para vocês a energia deles. Que assim você abra, não é ligar o computador e escutar, é abrir a porta dentro do seu coração. Aquela porta que ela recebe as frequências e recebe o amor. Que assim você recebendo o amor dos acturianos dentro da sua casa, você vai estar recebendo a luz, a paz. Não importa a sua religião, importa é o que você acredita. Porque Deus, gente, Ele está sempre perto de você. Não é Deus que te abandonou, é você que deixou Deus de lado. Não é o seu anjo de guarda que não está cuidando de você. É você que deixou ele de lado. Então, a partir da hora que você aceitar quem você é, vocês vão ver que vocês vão começar a ter a projeção astral, vocês vão começar a entrar dentro da câmera, que é dentro da sua própria casa, dentro de você. Porque é isso que a Karen faz toda semana, abrindo, né? Isso. Os acturianos, eles trabalham com frequência de onda. Quando vocês estão aqui comigo na TV, eu sou só um canal, eu não sou nada, eu sou só um canal. Eu vou emanando a frequência deles e vocês vão interagindo e a gente vai emanando. Normalmente, a gente, eu trago já os decretos prontos, que é meio que uma intuição minha, eu sou preparada antes de cada programa. Eles vão falando o que eles querem, eu vou colocando ali, ou por intuição eu mesmo preparo o programa para vocês. O pessoal está aqui perguntando dos orgonites. Orgonite não se limpa, Érica. Ele é autolimpante, porque ele é um motorzinho contínuo que não precisa de eletricidade, porque ele se abastece do campo eletromagnético com tudo que está construído dentro, que são os cristais, bobina Tesla, raspas de ferro e a resina só para comprimir o cristal. Quando ele comprime o cristal, não é para ele gerar luz, é para ele gerar energia, colocar tudo no ponto zero e sair tudo organizado, a frequência. Por quê? Eu vou falar do orgonite tradicional para vocês entenderem, tá? Depois eu entro no meu, que é o do multidimensional. Você está numa sala que tem várias tomadas, luz, internet, pessoas que interagem o tempo todo. As tomadas têm uma frequência que é o elétrico verde negativo. Isso faz muito mal para a nossa saúde. Televisão. Falaram que o Wi-Fi, a energia do Wi-Fi, a onda do Wi-Fi, não faz mal à saúde. Porém, o celular, a frequência que ele emite, esse sim faz mal. Por isso que tem que ter um adesivinho, o orgonite grudado nele.
Isso daí, a gente tem testes que nós colocamos 4 celulares, ligando, todo mundo ligando no celular, e um milho no meio virou uma pipoca em menos de 20 segundos. Imagina que isso não faz no teu cérebro. Então, tem que cuidar, tá bom? Agora, isso o orgonite tradicional faz. O orgonite multidimensional, ele vai trabalhar no seu campo multidimensional, ele vai trabalhar nos teus corpos, ele vai fazer com que se desligue toda essa vibração negativa que vem da harp, das influências, que vem aqui na tua pineal, porque a gente está vendo televisão, mas tem sim mensagem subliminar que teu cérebro capta e você depois fica irritado e não sabe por quê. Então, esses orgonites, eles vão fazer com que teu cérebro volte ao seu estado natural, você se conecte com o que é mais divino e alinhe teus corpos, ok? São duas frequências diferentes. Então, os orgonites não precisam limpar, porque eles são contínuos, tá bom? Eles acabaram de mandar um recado para você, Karen. Eba! Que você, essa noite, você vai receber informação sobre um orgonite para colocar no banheiro. Eba. Próximo do chuveiro, gente. Para ele estar te limpando já na hora que você toma seu banho. Na hora que você chega na sua casa. Que legal. Porque... requalificando o campo. Isso, opa. Acabei de receber essa informação aqui legal. Agora. Eu parei aqui e falei, o que, que vocês estão falando? Aí eles mandam, né, gente? E acabaram de mandar essa informação. Aí, tá vendo? Ficar com médium é isso mesmo, né? O tempo todo recebendo informação. Gente, legal. Inclusive, gente, eu tava no sítio, outra coisa. Eu fui cortar um galho que ele estava atrapalhando o sol a chegar. Nisso, eu recebi uma informação lá que eu tinha que pegar aquele galho. Pois eu cortei aquele galho e falou para mim, leva para Karen e fala para ela fazer um bastão de proteção. E fala que é com cobre aqui, cobre ali. Daqui a pouco, gente, a gente é tão rápido que ela foi, tomou de mim e falou assim, eu vou fazer sem eu falar nada. Ela recebeu a informação junto comigo. Não foi? Verdade. Ó, o João Lucas Silva está perguntando, como acessar a realidade da quinta dimensão? Juan, o que que acontece? As pessoas acham que ser espiritual é discar 0800 e aí você já está com a pineal ativa, que você já está todo conectado. Não é assim. Buda demorou quantos anos para ele poder se iluminar? Ele superou o corpo, ele superou as vontades, ele eliminou o ego e ele viveu dentro da iluminação. Jesus, quanto tempo ele foi preparado para ele poder falar público e trazer as frequências crísticas? Então, as coisas não são rápidas e fáceis. A gente trabalha com produtos, que a gente fala produto, que pode ajudar você a se despertar e acessar outras realidades, mas isso está tudo dentro da gente. O processo espiritual, ele é individual. Não existe nada que vai acelerar. O que acelera é teu coração e a tua intenção. Entende? Então, quando a gente fala de orgonites que vão ajudar, ele vai ajudar a tirar as interferências. Mas se você não tiver um coração bom, é impossível você acessar uma quinta dimensão, que é o tempo correto do universo. Você precisa estar muito no amor. Entendeu? Então, eu peço para vocês fazerem autoanálise, ver se a vida que vocês estão levando é a vida que realmente você quer, que ressoa no teu coração. Não sigam gurus, siga a tua intuição, o seu coração, que as pessoas jogam a vida de vocês no colo de um terapeuta, no colo de um guru. Isso não pode. A evolução sua, ela é individual. Eu não posso dar minha escada para você subir, porque é a minha escada, é o meu processo. E o teu processo é você quem vai construir. Então, a gente tem que sair já de cima do muro e escolher que lado que a gente quer estar nessa terra, nessa nova terra que se iniciou ontem, dia 8, né? Para quem não sabe, está vindo outras frequências, frequência de Leão, que é para fazer com que a gente vá para o novo mundo. Mas isso está aqui, ó, na consciência e no teu coração. Tem muita gente que se diz espiritualista e, na realidade, ela não está atuando como. Então, é hora da gente prestar atenção, não julgar tanto, realmente ajudar o próximo, ter uma mente mais sã, saudável, não se intoxicar com alimentações ou com drogas, tudo mais saudável, sabe? Mente saudável, boca saudável, coração saudável, faz com que você chegue muito rápido na quinta dimensão. Gente, eu vou falar para vocês, ó, esse é um orgonite. Como
Tudo é intuição, né? Eu comecei e falei, cara, eu quero ter mais visão. Aí eu comecei colocando o Orgonite aqui. Aí eu comecei a colocar o Orgonite aqui e comecei deixando ele na minha testa. Aí eu comecei a sentir que a minha visão foi abrindo, abrindo, abrindo. Aí eu falei, mas o que mais que o Orgonite vem? Aí eu comecei a canalizar o Orgonite. Eu leio Bola de Cristal. Aí eu comecei a ler o Orgonite. Aí ele me falava, ó, eu também sirvo como um escudo para você. Porque aquelas pessoas que falam, tomara que o Joaquim não chegue cedo em casa, tomara que ele não consiga trocar de carro. O Orgonite, ele transforma o negativo em positivo. E além de tudo, ele consegue abrir a sua pineal, ele consegue abrir a sua visão, a sua intuição, aquela dor, gente, que você está sentindo na mão, às vezes com uma tendinite, uma dor nas costas aqui nas asas de anjo, você coloca ele atrás. Pois ele te ajuda muito, ele me ajudou muito, gente. E é uma frequência, uma energia que vocês não acreditam. Isso aqui, quando uma pessoa está com dor, por exemplo, ó, eu pego aqui a energia, olha, presta atenção, gente, não sei se vocês vão ver. Eu coloco aqui, por exemplo, vamos dizer que a Karen está com dor aqui na cabeça. Eu vou colocar a mão, vou erguer a mão aqui, deixar minha mão aberta e vou pedir a energia dos mestres da Fraternidade Branca. Vou pedir a ajuda dos seres e vou pedir ajude que passe essa dor na cabeça dela e vou conversando com eles do meu jeito, em silêncio. E essa energia, gente, vai passando para vocês. Aí eu pego esse Orgonite, coloco um copo com água em cima e vou pedindo para ele essa água se transformar num remédio que vai ajudar nessa dor de cabeça que a Karen está sentindo. E ao mesmo tempo, gente, o Orgonite, ele chegou a mudar a minha vida, porque ele me passava as informações das pessoas. O que está acontecendo? Não, não era o Orgonite, era você que potencializou os seus potenciais latentes de vida, que é a mediunidade. Não é o Orgonite que faz. Então, ele ajuda você a acessar isso. Ele foi melhorando muito. Inclusive, gente, eu não sabia, porque eu sou professor de dança cigana com espada e adágua, formado pela minha irmã, tá? Que ela é professora de dança cigana. E nisso eu não sabia por que quando eu dançava com o Orgonite no bolso, e eu sempre dancei passando as mãos e passando para o público. Hoje eu sei que a energia da dança, a gente passa através das mãos. E o Orgonite te ajuda, gente, a ser um escudo para não atingir nenhuma energia negativa. Entendeu? Eu tenho a Clarinha aqui, que hoje ela não está aqui, é minha poodle. E ela, gente, é colocar o Orgonite em cima. Nossa, dela, ela dorme na hora. Ela dorme, ela sente dorzinha. Hoje também. Hoje tem um vídeo, inclusive, no YouTube do TV, no Instagram. O Tonzinho, ele estava muito agitado e a gente colocou o Orgonite, eu e a Nicole, a filha da Karen. É. E ele ficou muito calmo, gente. Que legal, pessoal. Bom, essas foram uma das experiências do meu convidado, o Dorim, o Wagner Dorim. É, para quem quer os Orgonites, que ele fez mal merchandise dos Orgonites, né? O telefone é 11 981 783270, com a minha equipe. Eu quero avisar já que estamos bem organizados, que recebi ajuda do universo, o Rodrigo Coutinho, que também tem energia K, e uma moça que fica respondendo o meu WhatsApp. Estão ali trabalhando super bem, então agora vocês vão ter... Vai ser um pouco mais rápido, eu estava com atraso de um mês e meio de entrega, agora eu estou conseguindo a cada 15 dias entregar. Se você pedir hoje, daqui 15 dias, o seu Orgonite chega. Eu estava com um atraso de um mês e meio. Sozinha também não faço nada, então agora está chegando as suas ajudas, tá bom? Quero deixar um beijo para vocês, até para vocês de Portugal. É só vocês entrarem em contato no telefone que está aqui no GC, que é da TV Galáctica. O Dorim caminha depois para vocês o telefone. Ou se não, o telefone, o WhatsApp é 11, para quem é de Portugal é 5511-98178-3270, tá bom? Ou esse que está aqui no GC. Quero deixar uma boa noite para vocês e obrigada. Até quinta que vem e amanhã tem programa. Talvez a gente traga um mestre vegano para falar o quão importante a alimentação viva. Talvez, a gente não sabe. Um beijo para vocês. Eu quero deixar meu boa noite e muito obrigado, pessoal. Ó, se inscreve no TV Galáctica, tá? No YouTube e dá um joinha lá e
aperta o sininho que fica embaixo lá, tá, gente? Obrigado pela paciência de vocês todos. Beijo. Gratidão, Karen. Gratidão. Tchau.